This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao canal. Me chamo Jaqueline. Gente, vocês já viram que linda essa camisa maravilhosa que eu estou usando. Gente, na verdade é uma camisa, como se fosse uma chemise, certo? Que é aquela mistura de camisa com vestido. Olha, que linda. Gente, olha só aqui, ó, o comprimento delicada, esses botões. Gente, essa manga, ela é muito bonita. Olha só essa manga. Linda demais, gente, eu gostei bastante. Vocês gostaram? Me acinturou assim ao mesmo tempo. Deu uns detalhes maravilhosos, sabe? Essa uma fendinha aqui no meio, linda demais. E vocês gostaram? Se você gostou mesmo, já deixa o seu like, bebê. Poxa, já se inscreve no canal, já ativa suas notificações para não perder nenhum vídeo mesmo. E aqui embaixo, na descrição, está tudo sobre mim. Tudinho, tudinho, tudinho. Certo? Gente, ela é demais, não é? Vou pegar um sapato branco pra botar com ela. Não, especial pra final de ano, hein? Olha só. Que delicada e elegante demais. Vou pegar um sapatinho branco. Deixa eu arrumar aqui o ângulo. Agora sim. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Little sweet and spice. Throw it out in a cup. Made a love potion.